Limonada com água de coco? E leite condensado? Uma delícia. E você vai precisar da água de um coco e depois junte a parte interna do coco. 4 colheres de sopa de leite condensado. Se gosta de mais, fique à vontade. Junte um limão descascado e sem a parte branca. E gelo à vontade. Bata por 2 minutos até ficar bem cremoso. Em outros países se adiciona leite de coco, mas adicionando a carne do coco verde, não precisa disso. Sensacional! Pode ter certeza que é muito refrescante. E você pode fazer com morango, framboesa e até abacaxi. Você decide. E você com que fruta faria? Curte o vídeo, menina! Curte o vídeo, rapaz.